Saudações a todos, a você meu amigo que está aqui no meu canal, agradeço a sua atenção, acompanhe aqui até o fim, que com certeza alguma coisa eu vou conseguir te passar da palavra de Deus. Então, Jesus, nesse texto aqui de Marcos 7, Evangelho de São Marcos, capítulo 7, Jesus estava com os fariseus e alguns mestres da lei, que vieram de Jerusalém e se reuniram com Jesus. Então ali eles estavam comendo, eles viram algum dos seus discípulos comer com as mãos impuras, isto é, por lavar. Os fariseus e todos os judeus não comem sem lavar as mãos, cerimonialmente, apegando-se assim à tradição dos líderes religiosos. Quando chegam da rua, não comem sem antes se lavar. E observo muitas outras tradições, tais como o lavar de copos, jarras e vasilhas de metal. Então os fariseus e os mestres da lei perguntaram a Jesus, por que os seus discípulos não vivem de acordo com a tradição dos líderes religiosos? Em vez de comerem o alimento com as mãos impuras, ele respondeu, bem profetizou Elias acerca de vocês. Hipócritas, como está escrito, esse povo me honra com os lábios, mas o seu coração está longe de mim, em vão me adoram, seus ensinamentos não passam de regras, ensinadas por homens. Vocês negligenciam os mandamentos de Deus e se apegam a tradições dos homens. E disse, vocês estão sempre encontrando uma boa maneira para pôr de lado os mandamentos de Deus a fim de obedecer às suas tradições. Ok? Então o que acontece, irmãos? Os fariseus ali, os mestres, estavam observando que Jesus e os discípulos lá não cumpriam as tradições. Quer dizer, as regras da religião, né? As regras dos pais, dos antigos, as tradições dos anciães, entendeu? Né? Como algumas denominações aí, eles são cheios de regras, de tradições, né? De comportamentos baseados em leis humanas, em regras de usos e costumes de cada país. Então, eles ficam impondo. Eles não obedecem aos mandamentos da palavra, mas seguem tradições. Eles obedecem o mandamento das igrejas, das religiões, dos costumes dos países. E negligencia o mandamento da palavra de Deus. Entendeu? Se apega a tradições, irmãos. Então, as religiões de hoje são cheias de tradições, regras, entendeu? De véus, de cabelo, de terno e gravata, de comportamentos tradicionais, de culto, entendeu? De que não pode isso, não pode aquilo outro, entende? E eles fazem essas tradições, irmãos, superarem a Bíblia, superarem os mandamentos de Deus. Eles deixam de cumprir mandamentos de amor, mandamentos de caridade, mandamentos da palavra, deixam de cumprir esses mandamentos para cumprir as regras. As regras da religião se tornam mais importantes do que o amor, do que a misericórdia da palavra de Deus. Né? São povos ou são gente que se honra só com os lábios, mas não cumpre a palavra. Eles cumprem as tradições, as regras humanas, entendeu? Porque os discípulos não lavavam as mãos lá, entendeu? Não vamos entrar no campo da higiene e outras coisas, mas era uma tradição dos anciãos, né? Eles não faziam por regras, talvez por regra de higiene, mas muito mais por causa de tradição, entendeu? Então, você saudar uma pessoa com a paz do Senhor, nossa, está quebrando as tradições, né? Como também essas mudanças aí de copo de Santa Ceia, mudanças de ósculo santo, mudanças de batismo e outras mudanças mais que está acontecendo na congregação, entendeu? As pessoas não querem aceitar, porque ferem as tradições. Ah, mas é mandamento da palavra, irmãos, os mandamentos da palavra que nós temos que cumprir para a salvação são os mandamentos de Jesus, de salvação. Use costumes de igreja, véus, ternos, gravatas, véus, cabelos, vestidos e essas coisas todas aí, que pode, que não pode, sabe? Ir na praia, não ir na praia, usar óculos escuros, essas coisas. Isso aí são tradições, são regras.
regras, tradições dos antigos, que você não pode quebrar. Entende? Tem um grupo conservador dentro das igrejas que eles não aceitam mudanças. Inclusive, irmão, tem grupos hoje que, ao invés de eles se aliarem ao progresso e mudarem de acordo com a igreja contemporânea, a igreja, irmão, tem que ser contemporânea, ela tem que seguir o seu tempo. Não deixando a palavra, os mandamentos, mas seguir o seu tempo. Entendeu? Não ficar ligado a regras de tradições de homens, dos anciãos lá, dos velhos. Mas sim cumprir a palavra. Entendeu? Porque a Bíblia, irmãos, era contemporânea. Ela serviu lá para o século I. E vai servir para o ano 10 milhões e não sei quanto. Enquanto existir humanidade, enquanto o mundo continuar, a Bíblia, irmãos, ela vai estar moderna. Ela vai estar... ela se adapta. Porque os ensinos bíblicos, eles não são de regras, de costumes, de tradições. Eles são ensinos para a salvação, irmãos. Então, veja bem, irmão. As regras de salvação, elas não ferem nenhuma lei. De nenhum país. A regra do amor, ela é universal. Ela não fere lei de nenhum país. Nenhum país tem uma lei que fala que é para não amar. Tem? Tem alguma lei que fala que é para você não amar o outro? Não. Não existe lei que fala para você não amar. Entendeu? Então, a regra bíblica, ela não fere nenhuma lei humana. Veja bem, se alguma regra da tua igreja aí está ferindo alguma lei de país, muda a regra. Sabe, irmão, não é nesse sentido que a Bíblia diz que você tem que ser fiel. Ser fiel não é nesse sentido. Não é no sentido da lei que você tem que ser fiel, irmão. Não é no sentido das tradições, não. É no sentido dos mandamentos de Jesus, de amor, de compaixão, de piedade. Sabe? É isso aí que eu queria dizer para vocês. Então Jesus disse lá para os fariseus, ó, vocês querem seguir tradição de ancião? Você quer seguir tradição da sua família, dos mais velhos? Dizer que agora, as leis de agora, elas não servem? Que você não tem que obedecer as leis de agora? Só que as leis bíblicas, irmãos, elas não ferem nenhuma lei da terra, não. Procura lá nos evangelhos de Jesus. O que ele falou das leis humanas? Se Jesus ofendeu, se Jesus, irmão, mandou não cumprir alguma lei. Muito pelo contrário. Muito pelo contrário. Ele mandou obedecer às autoridades e ele mandou cumprir toda a lei da terra. Cumprir toda a lei. E assim... obedeceis ao seu Pai que está no céu. Porque nenhum governo existe constituído na terra que não foi colocado por Deus. Então, é isso que eu quero dizer, irmãos. Muitas regras. Sabe? Pode, não pode, pode, não pode. Igreja não pode falar línguas. Outra igreja que não pode fazer isso. O cooperador não pode falar alto. Não pode mandar da glória. Na outra igreja lá, não, o Espírito Santo, as línguas não existe. Sabe? E é isso aí. É isso aí, religiões e igrejas baseadas em tradições. Jesus condenou, né? Disse assim, vocês deixam passar os mandamentos bíblicos, passam por cima dele, sabe? E dão valor às regras, se apegam às leis e tradições dos homens. Ok? É isso aqui nesse vídeo. Volto em breve. Se assim Deus o permitir, fiquem na paz.